ao som desse som Good Vibes, vamos iniciar aí um mod do antigo Doom, galera, que é o Sargento Mark Viet Doom. Um mod bem interessante. Eu queria trazer Doom pro canal, mas aí eu passei lá no ModDB e acabei descobrindo que tem diversos mods pra Doom lá. E um dos mais fodas, cara, é esse aqui. É bom, vou trazer também um outro que é, eu acho que você já conhece, já que é o Brutality, mas esse aqui eu achei porque ele tem uma pegada diferente, tem uma pegada do Vietnã, tá ligado? Então, bora lá. Aqui é interessante, você pode escolher a classe que você quer iniciar no jogo. Cada classe vai ter sua arma. Por que tem isso? Porque no decorrer do jogo, os inimigos quando morrem, eles dropam armas. Então, dependendo da classe, você não vai conseguir pegar aquela arma se você não tiver o treinamento, digamos, pra ela, tá ligado? Não ter a proficiência com ela. Vamos jogar aqui de médico, que é o que eu gostei. E o médico, pelo que eu percebi, ele vem com mais medkits, tá ligado? Aqui a gente pode escolher a fase. Vamos aqui no Base Camp, cara. Aqui tem pra... É clássico do Doom, né? Você escolher a dificuldade, mas... Não importa a dificuldade que você coloca, você tá fudido do mesmo jeito. É Doom, tá ligado? Apesar de ter uma história totalmente diferente e um tempo diferente, isso aqui é Doom. Então não adianta nem você mudar aqui o nível, que não adianta, você se fode do mesmo jeito. A gente tem uma missão ali, chegar num campo que tá across the river, próximo ao rio, né? A gente tem o soco clássico do Doom. Tem a faquinha. É uma metralhadorzinha de início. Essa arma é a arma do médico. Tem um binóculo. Com esse binóculo a gente consegue fazer uns ataques aéreos. Tem granada. Opa. Dependendo da classe, tem uma pistola também. E com o médico não. O médico é só essa primária aqui mesmo. E aviso de antemão, galera. Quem for querer jogar isso aqui tem que configurar o... comandos ali, galera. E tem uma parte que eu joguei a primeira vez, eu não sabia, né? Que eu travei num rio. Porque tinha que pular. E não tava configurado no mod pra pular. Só tava até granada. Eita, me matei. Ups, tinha jogado lá a granada. Pegar a K aqui também, ó. Os Vietcons. Então você tem tipo um emuladorzinho, que é o G-Doom. E aí tu configura ele, e aí a configuração que tu faz nele vale pra todos esses mods aqui que tu for jogar, tá ligado? E aí tem um outro que eu jogo, que é o Brutality, que eu vou trazer vídeo também. E aí tudo que eu configurar ali no Brutality também serve aqui pro nosso Vietdoom aqui. Beleza, essa aqui é a parte mais difícil, galera. Bastante, galera. Olha o detalhe, velho. Tô bleeding, ó. Tô sangrando. Vou usar a bandagem. Tem que avançar na manhã, não adianta. Olha a arma que o cara tava ali, que tava dando tanto dano, ó. A arma que ela não tem muita precisão, né? Tô ganhando dano, mas perde na precisão. Ó,
Acho que é M60, eu acho. Você não pode acertar o dedo direto também, que senão a bala vai tudo pra tudo quanto é lado, tá ligado? Menos no inimigo. Nossa, cadê minha equipe? Morreu toda, cara. Tem que seguir sozinho. Eu posso correr também. Eita. Tomei muito, olha. Ah, o cara tava em cima, velho. Ah, aonde? Meu Deus, cara. Por que eu não segui embora, tá ligado? Vamos lá, tentativa 2. Tentativa 2. Bem pra cima agora. Nada aqui na frente. Caramba, eu matei o cara do meu time, eu mesmo. Só legal se conseguisse utilizar a bandagem dos caras que tombaram, tá ligado? Eu até sei que tem como fazer isso, mas eu não sei. Foi no cara que consegui reerguer o cara, tá ligado? Sem granada. Matar aquele cara do fuzilzão, tá ligado? Ele dá dano pra caramba. Tô sangrando. Ó, ele tá aqui já. Ó, ó a arma dele. Caralho. Não, matei ele. Não. Não consigo enxergar o cara, velho. Ah, tá deitadinho no chão. Caralho, maluco, é um boss? Eita. Tem um monte, ó. Uma arma dele.
tentar passar correndo aqui, ó. Nossa, logo com a bazuca. Ah. Acabou a bala da arma bem na hora, velho. Do cara na árvore. Olha os pequenos detalhes desse jogo, tá ligado? Tem que focar no cara da bazuca lá. Da base que apareceu lá. Não. Ah, velho, que mentira, eu corri. Nossa, a bazuca tá ligueada, cara. Cara, o último rush que eu dei, cara, foi muito rápido, velho. Eu consegui matar muito. Mas não sei se eu vou seguir de novo. Esse cara tá dando show de bazuca. O cara da bazuca já tá a postos lá, tá ligado? Eu tô sem vida. Ah, velho, como é que eu morri? É, agora fodeu que eu tenho que pegar a bandagem. Peguei um feijãozinho ali. Falando em feijãozinho, aquele cheirinho da janta. Ainda já tá como? Alguém comigo aqui? Eu tô solo.
Meti o pé. Meti o pé. Não vão me pegar. Não vão me pegar, essas pau no cu. Agora, se o cara correr pra cá, eu me fodi, tá ligado? Aí. Aí, 10-0 pra IA do jogo. Aí o jogo tá mais difícil que Dark Souls. Ó, tô com uma granada aqui. Porra. Que foi lá a granada mesmo. E era isso, galera. Uma primeira jogatina aí do Viet Doom. Esse mod difícil pra caralho, velho. Puta que pariu. Parece que ficou muito interessante, cara. Muito interessante. Os caras botaram uma ambientação, um som atual aí, tanto nas armas quanto as músicas do jogo. Ficou muito tremendo. Recomendo, galera. Quem quiser baixar e jogar, vou deixar tanto o emulador que eu tô utilizando para jogar, o G-Doom, quanto o link do mod lá no ModDB, beleza? Até o próximo vídeo, valeu, falou, fui! E olha o detalhe lá em cima das mosquinhas voando em cima do corpo dos caras lá.